A equipe do DF Alerta agora fala da Operação Insônia, desencadeada pelos policiais militares da CPE, da Companhia de Policiamento Especializado de Águas Lindas. Em duas ocorrências, vários flagrantes de traficantes que estavam agindo no Jardim América 4. Logo no começo da operação, os policiais foram até a quadra 29 do Jardim América 4, onde havia denúncias de uma boca de fumo. Ao chegar no local, os policiais flagraram no momento em que o menor de idade comprava maconha. Foi apreendido centenas de porções de drogas, do tipo maconha, cocaína, munições de calibre 38, balança de precisão, dinheiro em espécie, além de várias máquinas de cartão. Os dois indivíduos têm várias passagens pela polícia e durante a conversa, um deles acabou confessando que participou de um assalto a duas mulheres momentos antes em um outro bairro de Águas Lindas. O autor, o traficante, ele também confessou para as equipes que tinha praticado um roubo contra duas mulheres no setor Águas Bonitas 2. Os dois celulares objetos do crime de roubo foram apreendidos também e estão à disposição da justiça. Já no outro flagrante desencadeado pela Operação Insônia, os policiais foram monitorar uma boca de fumo que só funciona à noite, ou seja, funcionava. Quando os policiais chegaram ao local, foi um barata voa, foi um Deus nos acuda e todos os traficantes tentaram correr. Um deles, inclusive, estava com a arma em mãos, um revólver calibre 38. Desta vez, as equipes de inteligência da CPE realizaram monitoramento em uma casa que havia suspeitas de ser utilizada para o tráfico de drogas aqui no período noturno e com a intervenção da Polícia Militar, com a intervenção da CPE, com a aproximação, os indivíduos empreenderam fuga, todos arremessando mochilas, sacolas, contendo substâncias entorpecentes prontas para venda e também um dos infratores, utilizando tornozeleira eletrônica com extensa ficha criminal, estava portando esta arma de fogo em mãos, foi dada a voz de parada, ele desrespeitou, optou por correr e arremessou o armamento no lote vizinho. O elemento que estava armado, inclusive, tem passagens por crime de homicídio no Distrito Federal e estava com a tornozeleira eletrônica. Nessa ocorrência, os policiais apreenderam mais de 90 porções de drogas, entre maconha e cocaína, 1 quilo de maconha já no tijolo ali pronto para ser repartido e vendido, além, é claro, da arma de fogo. Mais 3 traficantes tirados de circulação numa única noite. DF Alerta, jornalismo que sempre maceta.